Seu Maurício, o senhor que abre a loja todo dia, o armazém? Quase sempre. Quase sempre. É. Eu não tô vendo cadeado aqui, nada. É uma simpatia. Simpatia? Pode filmar a simpatia? Simpatia da chave. Da chave. Ah, agora você tá baixando as calças, né? Ah, agora tem que trocar o uniforme. Tô trocando o uniforme. Ei, meu Deus. Ah, é a chave que tem aí, claro. Eu não olhei pra cima, só olhei pra baixo. Armazém. Esse aqui tem a minha idade, 57, você falou, né? É. Começamos em setembro de 57. Pois é, eu sou nascido em 57. Ah, então... É a minha idade, 64 anos aqui. Então quando o senhor nasceu eu tinha 30 anos. É. Ô, lasqueira. Seu Maurício, tô vendo que tem tanta coisa aqui pra perguntar, viu? Não sei nem por onde que eu começo. As coisas que o senhor vende hoje, é as mesmas coisas que vendia antigamente ou hoje tem muita novidade? Ah, hoje é mais ferragem, né? Hoje antigamente é mais, mais alimento. Alimento. Né? É. Uhum. Eu vendia feijão, arroz, açúcar, óleo, granel. A turma trazia garrafa para botar óleo, não? Trazia. Trazia. Aí é o tambor de óleo. E assim, o açúcar, o feijão, a turma trazia um saco para colocar? Trazia. Até pro sal trazia. Até pro sal. Saquinho pequenininho. Não existia esse negócio de plástico ainda? Não. Papel ninguém usava. Papel também não. Ah, o senhor comprar pão, ele pegava uma meia folha de papel para pegar o pão. Filão, era tudo em filão assim, né? Vocês vendiam pão então aqui? Vendia. Da padaria, de outro lugar? É, vendia... O que vendia muito era de Bom Jesus dos Perdões. Vinha de lá? Tinha o tal de Zé Capadeiro, trazia, vendia para nós. Uhum. Mas vendia sacada de pão. Que legal. Agora hoje... E assim, essas coisas de vender um salgado, isso não tinha, né? Que nem coxinha, que nem tem pastel hoje. Não, isso não. Não tinha isso? Não. Café, eu moía. Moía café na hora. Café seleto, tinha um moinho aqui. Cheguei a vender 180 quilos por semana. Olha. Yeah. Café seleto. Moído? Moído. E hoje não vendo nada mais. Olha, chegou o freguês lá. Bom dia. Bom dia. Chegou a borracha? Hã? Borracha. Borracha, quase que é? Na grossa. Grossa? Um metro. Eu posso filmar o senhor? Oh. Pode aparecer no vídeo que eu estou fazendo com ele? Pode. Opa. Não sei se vai ficar bonito, mas... A borracha para que o senhor usa? Estilingue. Ah, estilingue? É. 1 metro esticado é 1 metro. Mas você não vai medir esticado não, né? Vai medir esticado não, né? Ali está escrito que o senhor não aceita cartão de crédito e débito. Por que o senhor quer só dinheiro? Porque eu não sei manobrar esses negócios, né? Manobrar, né? Muito complicado. É igual o celular, já tô com o celular mais de... Acho que é mais de 2 anos, eu não sei mandar mensagem, não aprendi. Mas você sabe receber ligação, você sabe? Ah, você sabe. Ligar, eu sei. Mas mensagem... Mensagem ainda não. Não. Então, essas modernidades não interessam, senhor, né? Não, tem gente velha, é duro de pegar. 4, 6. É duro de pegar a marcha, né? Aí o moleque de hoje já nasce com o olho aberto, já mexendo no celular. E não é? É isso mesmo. Hoje uma criança de 6 anos dá baile na escola nós. Pra mim. É. A pessoa vai na casa, a gente não pergunta nem, não dá nem bom dia. Só fala, dá a senha. Dá a senha, é verdade. Dá nem bom dia. É. Só fala, dá a senha. A senha primeiro, né? É. Antigamente, se chegasse numa casa aí no sítio e não aceitasse um café, a turma achava que era ofensa.
tinha que tomar um café. Hoje, se eu chego assim, ele nem manda chegar, nem nada, né? O que tá querendo? Bom quando atende ainda, né? Bom quando atende ainda, é. Tá certo. Tudo é. Sorvete de limão aí? Limão? Sorvete de limão aqui também? Limão não. Ele perguntou se tem limão lá. Ah, pra tomar uma, né, com limão. É colocar o sangue particular, né? Ah, entendi. Não é o limão que ele quer. É temperar alguma coisa com limão. Limão ensinar, né, dá depois. Ensinar também. Ensinar é só. A turma chega até ensinar, de não. Ensinar é só depois. O que é? Seu Maurício, o senhor falou que hoje o mais forte aqui é ferragem, né? É. Então, o carro-chefe das vendas aqui, o povo mais vem aqui pra procurar o quê? Ah, fumo. Ainda? É. Fumo de pacotinho. Fumo de rolo o senhor tem também? De rolo, né? Tem também? Tem. O povo já tá levando fumo e tá demais. Tá levando fumo e ainda vem comprar aqui. Né? Escuta, mas da onde que vem esse fumo? Ah, vem de Poço Fundo, vem de Arapiraca, não precisa. Os vendedores trazem aqui para o senhor? Traz. O senhor não sai para comprar nada? Não. Não, alguma coisa sai. É? O que, por exemplo? De São Paulo, meu Deus, tem que comprar lá, né? Por isso que o senhor falou do 25 de março, né? É, 25 de março, Carlos de Souza Nazaré. Rua, como é que é? Paulo Afonso. Mas é o senhor? É o senhor que vai comprar? É, eu, meu irmão. É? Meu irmão agora não pode ir mais, porque não anda quase, coitado. Mas o senhor não vai de carro para São Paulo? Vai, tem que ser de carro. O senhor vai de carro, guiando em São Paulo? Não, aí não. Ah, e o senhor contrata um motorista, né? É, o motorista vai. Porque guiar em São Paulo é diferente de guiar aqui. Porque eles têm um negócio, como é que é esse? Zona Azul? Não, chips, aquele negócio de... Ah, GPS. Ah, GPS. É. Isso. Aonde ele quer ir... Já dirige lá o carro. É verdade, é. Então tá bom. Ô Jamile. Oi. Você que trouxe nós aqui... Chega aí, chega lá. Fica lá do lado do vô. Você que trouxe nós aqui, né? É. Por que você me chamou, você convidou pra vir filmar aqui? Então, a gente começou a acompanhar seu canal, é, né, faz tempo já, muito tempo, a gente assistiu acho que todos os vídeos. Ô, louco! É, e aí eu percebi assim que tinha tudo a ver com o meu avô, né, pra resgatar essa coisa mais antiga, e porque eu acho que tá acabando essa coisa, essa cultura, né, então assim, ter um canal como o seu eu acho super importante pra gente, né, pros mais novos... Pra não acabar essa coisa mesmo, né, vô? Tradição, né? Tradição. Essa tradição, é. Que eu acho muito especial. Pra mim é muito, muito não, especial. Não, você acertou, que o seu avô fez uma ótima entrevista. É, foi muito legal dessa vez. Meu avô é bem então, ansioso. Então, pelo valor que você dá pra isso, eu posso deduzir que daqui a pouco você vai estar tirando leite ou vai estar aí atrás do balcão, não? Ai, Jesus amado. Ué, você falou que valoriza, então. É, eu valorizo, mas... Nem tanto. É... Não, assim, a nossa intenção agora é porque eu prestei concurso, né? Eu fui para uma outra área. Concurso público. Concurso público, é. Mas agora com a pandemia também, nossa, como eu adorei ficar no sítio. Eu tenho internet no sítio, então eu posso trabalhar de lá também. Foi muito bom, né? E aí até tô pensando, a gente tá montando umas cabanas lá no sítio para alugar, tentar trazer o pessoal mais para a roça e mostrar essa nossa cultura. E também eu já pensei, assim, de levar um pouquinho do armazém pro sítio. Tava pensando em abrir alguma coisa lá. Aí é uma boa ideia. É, então. Mas assim, com comida. E até eu tava perguntando pro meu avô, porque antes do meu avô, o meu bisavô, né, avô, que começou com o armazém, eu tava perguntando qual era o nome do armazém antigo, há 60, não sei quantos anos atrás, pra poder fazer uma homenagem até pra ele. Sei. Qual era o nome? O primeiro armazém que tinha é Laurino Lourenço, o nome da firma. E o número da inscrição é 34. Ah, 34. É inscrição 34, eu achei o máximo. Mas também um povoado desse tamanho, é, né? É.
Então, seria legal perguntar pro vô o que que tinha nesse armazém, né? Por exemplo, o fumo, né? Essas coisas vendidas a granel. Era interessante até, ó. Já tô dando ideia, já tô participando da coisa, né? Claro. Você pegar dos produtores locais e ter ali aqueles, né? Aqueles agricultor familiar para levar as coisas para vender isso, ali. Isso, é exatamente isso, é isso que a gente tá pensando. Pronto, é. Pensamos naquele junto. Tempo, o pessoal vinha tudo de charrete, cavalo. Carro não tinha nenhum. Carro não tinha? Não, não. E assim, eu não sei se o meu avô contou, mas do bisavô, que era tropeiro, né, avô? Ele levava os produtos daqui pra São Paulo. Então, no lombo do burro mesmo. Ele chegou a falar que com 6 anos ele já acompanhava, já. Acompanhava, né, avô? Aí o armazém, acho que começou, vocês eram... Em 50, mais pequenininhos, né? E aí foi vindo essa tradição. Nós ficamos lá em cima até 57, depois de 100 pra baixo. Então, o Jamile, tem, antigamente parece que, não sei se era o pai dele, né, o bisavô, o avô, que tinha um código para marcar as coisas. Como é que é? Você quer deixar ele contar? Esse código é eu que inventei. Ah, foi o senhor que inventou? Porque o código qualquer um pode inventar. O senhor pode inventar é uma palavra formada com 9 letras que não seja repetida. Certo. 9 números. Tá. Não, 9 letras. 9 letras que corresponde a número, isso mesmo. 9 números que não... 9 letras que não seja repetida. Então, e o seu irmão sabia também o código, não? Ah, meus filhos, minha neta, tudo. Todo mundo sabe? Eu chego lá, marco na portinha lá o número do cadeado, se for cadeado segredo, ele sabe. Já sabe, né? Não precisa levar chave. Que legal. O código o vô criou, né, vô? É só decorar, né? Aham. O senhor fabrica uma palavra com 9 letras que não seja repetida. Tá que certo. Que cafezinho dá, muito coisa dá. Mas não pode repetir, né, não a letra? Não pode, não pode. É que antigamente não tinha essa coisa da computação, nada, né? Claro. Não era nada computadorizado, então eles criavam um código para poder... E depois... O que eu ia falar, meu Deus? Quer atender o cliente aí? Depois continua a conversa. Vai lá. Tudo bem? Gazel, bem, tá bom? Tudo bom, senhor? Tudo bem? Tudo bom? Bem. Ele até quer levar uma pá hoje. Uma pá? Pode escolher, não vai ver. Se for daquele sem cabo, tem cabo. Obrigado, viu? Não, não sei. Tá, deu um pouco. Tchau. Bom dia. Movimentado aqui, né, seu Maurício? Eu vi o senhor fazendo uns rabiscos aí, agora. O senhor falou que mal fez o primeiro ano, não terminou o primeiro ano. Como que o senhor aprendeu depois? Como é que foi? Aprendi no comércio mesmo. No comércio? Eu fui um pouquinho na escola noturna aqui em Nazaré. Ah, o senhor fez. No tempo do Mobral, será que era ou não era? Eu acho que... Não lembro. Ela já era nascida já? Não, acho que não era. Não era. Não era. Ah, quando eu vim aqui, eu não sabia nem fazer conta demais. Nem fazer conta demais? E como é que foi? Você tinha irmão mais velho? Curiosidade, até que aprendi. Então você deve ter perdido muito dinheiro aqui, não foi? Não sabia fazer conta? Não. Isso eu garanto que não, viu? Isso não. Então eu tenho certeza. Mas tinha freguês, freguês que ajudava a gente. Ajudava, né? O seu irmão que fica aqui é mais velho ou mais novo? Mais novo. Mais novo? E ele sabia fazer as contas? Meu irmão já teve escola aqui em Nazaré. Ah, entendi. Então talvez ele que segurava ele aí, né? Sabe bem. Tá joia. Mas eu aprendi com o comércio mesmo. Mas eu falo sempre pra turma, a vida é a melhor escola que tem. Essa aí você aprende e não esquece mais. É igual um cavalo, se o senhor... Bom dia. Amansar um cavalo e for só na estrada, não fica bom. Se pegar ele e for lidar com a criação pra lá e pra cá, ele fica outra coisa, né? Tá certo. Olá. Como é bom que dia. Tá? Não, sei, pode atender, bom dia, bom dia. Bom dia. Eu estou conhecendo ele no vídeo dele. Ah, do vídeo? Tá filmando. Tá filmando. Eu tô filmando o seu Maurício, só vai aparecer também. Tá aparecendo na televisão, né? Eu sempre assisto. Ah, que legal. O programa, né? Tá legal, mas fica à vontade aí. Tô terminando a conversa com ele. Não, pode, tranquilo. Cara. Pode terminar? Ele falou que o leitão tá bom de você buscar lá. Tá bom já? Tá. Fala pro seu tio lá. Ah, tá bom, pode deixar pra eu. Tá.
Você vai comprar um porquinho? É, o meu. É pro, Nat... é pro Natal? Não, é pra deixar pra cevar, sabe? Ah, pra cevar. Ah, mais pra frente, então. É, isso mesmo. Tá certo. Ô, seu Maurício, o que, que o senhor faz do seu dia? O senhor tira leite de manhã, depois o senhor vem pro armazém. Ei. Que hora que fecha isso aqui? Ah, não, eu costumo fechar agora com essa... Com essa coisa que tá de doença aí, fechando 4 horas. 4 horas? É. E depois, o que, que o senhor faz? Ah, tem sempre lá em casa, tem coisa, né? Tem umas criaçãozinhas, umas galinhas lá pra tratar, uns, né? Umas hortinhas pra mexer lá, aí... Aí o senhor vai mexer com isso? Quarta tempo ainda. Quarta tempo? É. Vai buscar água. Como é que... Vai buscar água, porque ele não toma água da torneira, água da rua. Ah, aí então vai no sítio do meu tio que tem uma água boa, ele vai lá buscar. Vai buscar. Ah, tem uma nascente lá. Que legal. É. Vamos buscar aí 20, 30 galão. E o senhor assiste televisão, alguma coisa ou não? Ah, eu ultimamente quase não estou assistindo, porque minha mulher só gosta de assistir aquele que matou mulher, aquele negócio lá do canal 3, lá do... Cidade Alerta, essas coisas. Como é? Batman, né? Ela gosta de assistir isso aí. Coisa policial, né? É, eu acho que os negócios é... Eu gosto mais de assistir notícias. Uhum. É. Daí ela domina a televisão, você não consegue então, ver. Não, eu não faço o contrário dela, deixada. Tá bom. Fico fazendo outra coisa. É tudo bonito, né? E que hora que o senhor dorme? É. Opa. Se fizer frio é 8 horas, 8 e meia. Quando tá calor é mais tarde. Com calor vai até as 9, 9 e pouco. Uhum. Tá certo. Eu acho que não. Ah, vai lá, atender. Vou, é o senhor mesmo, eu não sei. Se tem herbicida. Herbicida. Herbicida? Coisa mata-mato, vai. Não tem. Ah, tá bom, obrigado. Isso aí que vem de casa rural, né? Ah, esse negócio é proibido, né? É, agora é proibido. Não? Jura? Uhum. Não acredito. A pessoa precisa de uma autorização. Ah, tá, de um técnico agrícola, uma coisa assim. É, tem que... Acho que é que nem farmácia, tem que pegar uma receita, né? Sim, do agrônomo. Verdade, é. Pra conseguir comprar, ou senão, como é que é? Tem nota de produtor, essas tá coisas, certo. Né? Inscrição do produtor. Tá bom, dos ah, vô, o senhor pode ver, o preço eu não sei. E a posta do leite? Esse é um real. Ele quer papel de cigarro. É pro guedinha. Quanto você quer? R$5. Aquele de rolinho? É. R$1 cada um. Cinco. Ele quer R$5, vô. Cinco? Então pega pra mim em cima da geladeirinha, né? Cuidado que caia coisa fundamental. Ô, São Maurício, mas antes eu escutava a rádio, não escutava? Escutava no tempo dos... Que começou, aí eu ia fazer compra em São Paulo, pegava, não tinha carro, né? Pegava uma carona aqui com os caras que iam levar carvão no Jabaquara, né? Na metalúrgica, no Jabaquara lá. Chegava lá em São Paulo 5 horas. 5 horas, então eu ficava ali na Paula Souza, tinha a Rádio Bandeirante, número 181, eu lembro até agora, o 8º andar. Ia lá e ficava assistindo o programa Sertanejo. Tinha o Capitão Barduino, Biguá, até 6 horas, 7 horas, parece que era o Capitão Barduino. Depois era o Biguá. O Biguá naquele tempo ia lá cantar o Zique Zeca, Liu e Léo. Mas vocês não iam na gravação do programa, vocês escutavam, né? Não, ficava assistindo lá no palco. Ah, era no palco, a gravação mesmo. Até eles cantavam no microfone, cada um com sei, o microfone. Sei. Assim, né? Ah, esse do copinho? E lotava, tinha um palco grande, mas aqui do outro lado da rua, assim. Que legal. E eu, então, não sabia nem subir pro elevador. Eu pegava a escada, subia pra escada. Ah, você tinha medo do elevador. Quando chegava na metade da escada pra dentro, eu começava a escutar a dupla cantar lá, eu subia correndo. Que legal. E lá era muito bonito, né? Mas não tinha que pagar para escutar, não, né? Não, tudo grátis. Tudo grátis, né? Entrava lá e ficava assistindo até as 8 horas, 9 horas, daí ia fazer compra. Uhum. Depois a turma voltava do Jabaquara e trazia a compra para nós. Aquele tempo era muito sofrido, né? Ah, quando nós começamos com o armazém aqui mesmo, eu não tinha carro, eu ia entregar de bicicleta.
Eu tinha uma bicicleta Rouge, marrom, mandei fazer um bagageiro reforçado lá, mas eu botava um saco, naquele tempo era tudo saco 60 quilos. Tinha um freguês lá no Anselmo Barral, lá no, perto do campo de futebol antigo lá, chamado de Itavona. Eu ia levar, ele comprava açúcar, saco de açúcar de 60 quilos. Botava na garupa e descia, tu se morra aí, já pensou que bicicleta? Ah, mas descer morro com 60 quilos, tudo bem, né? Aí dava. Mas não, mas fosse bicicleta de ouro, nem o buraco não segura. Ah, né? Tá certo. Porque lá era tudo. O senhor falou que era sofrido, né? É. Hoje a vida tá mais fácil? Ah, hoje tá mais fácil. Hoje tá... Hoje melhor do que isso, só se for lá no céu, porque aquilo... Deixa eu ver. Trabalhar, pelo menos por aqui, quase ninguém trabalha. Se o senhor precisava de um empregado, o senhor não acha. Dinheiro todo mundo tem. A turma só queixar que o petróleo sobe muito, né? Sobe toda semana, sobe menos. Mas se fosse barato. Naquele tempo, gasolina, quando eu comprei um jipinho, acho que foi em 1959. A gasolina custava uma mixaria. Eu ponhava gasolina nas ruas ainda para ser melhor. Mas ninguém tinha carro. Uhum. Hoje todo mundo tem carro, todo mundo. E todo mundo reclama. É, todo mundo reclama. Obrigado. A roupa especial do sítio, tá aí ele que pode dizer. É um remendo em cima do outro, não tinha. Pelo menos onde eu morava ali, eu não sabia qual é o principal da roupa. Hoje tudo bem trajado, calçado. Qual é o principal da roupa? Foi indo aqui ali, onde eu tiro leite ali assim. É. Fica esperando o ônibus, aí uma hora para ir daqui ali. É. E que achar que tá ruim. Tá certo. E se fosse, se tivesse fácil, então. É. Deixa eu ver, aonde o senhor for não tem lugar para encostar carro, né? Seja Atibaia, Bragança, São Paulo, então, né? Então tá melhor. não tem lugar de parar. Agora ainda tu que é melhor do que isso. Só no céu mesmo que é melhor que isso, né? Legal. Ô, seu Maurício, ô, Jamil, então eu acho que a gente pode até encerrar. Tá. A gente pode até encerrar. O seu Maurício, foi muito gostosa a conversa com o senhor. O senhor fala, tem uma conversa gostosa de escutar, viu? É, obrigado. A Jamil acertou de convidar eu vim aqui. E nós estamos fechando aqui com a chave de ouro. Jamil, muito obrigado de ter convidado nós aqui. Uhum. E eu desejo que... O seu desejo se concretize, né? De resgatar as tradições e você seja um empreendimento de sucesso lá. Obrigada. No sítio seu. Amém. Tá joia? Com Deus na frente. É isso aí. A gente vai caminhando. Ô, seu Maurício, e eu vou perguntar de novo pro senhor, desse armazém aqui, como que o senhor imagina o futuro dele, né? Na hora que o senhor e o seu irmão não estiver aqui? Acho que vai parar, viu? Porque. Sim. Eles têm os meus filhos, minha neta, tem outra atividade, né? Tá então, tudo pro outro canto. É. Tudo pro então, outro rumo. Eu gostaria de continuar, mas acho que não. É, só acho que não. É. E aí, não dá um apertinho no coração? Ah, é duro, né? A Jamil ficou emocionada ali, oh meu Deus. Porque a gente tem muita confiança com o público e o público tem confiança com a gente. Uhum. Vai fazer muita falta, né? Ah, mas olha, pode ser que alguém, né, nesse tempo aí... Na... É, vamos ver, né? É. Tudo é possível. Tudo é possível, claro. É. Seu desejo é que continue, né? Seria bom, né? Ó, mas de todo mundo que tá aqui, com certeza, eu também gostaria. Porque meu avô, quando chegou no Brasil, ele veio da Espanha, ele também tinha um armazém. É. É, ele começou a vida assim também. É, porque eu acho muito bonito, fica em contato com o público, conversando... Não é? Trocando ideia... Ali a gente conta algumas piadas, umas coisas. É isso mesmo. Legal. Quer abraçar o avô? Você pode? Oh, então sim. Vai. Nós toda hora. Deixa eu dar um. Eu vou do coração, porque eu amo muito. Obrigado, não. Gente. Obrigado, gente. Obrigada a vocês, Chico. Ô, seu Maurício, eu vi o senhor tirando esse negócio aqui, eu já fiquei interessado. O que é isso? É pele de bacalhau. Mas faz o que com isso? É pra comer? É. Pele de bacalhau. O senhor compra isso lá em São Paulo? É.
Quem que vai levar eles? Eu. É. Ah, é? O que, que o senhor faz com isso? Ah, faz tudo, né? Faz tudo? Faz um bolinho, põe no arroz, né? É, e ele dá um gosto de bacalhau, é isso? Dá, agora é gostoso, viu? É, porque carne não tem, né? Não, não dá, não. Não. Agora não tá tendo, não. Não tá tendo. Tá sem massa. É muito bom esse coisa aí, porque... De Guarulhos, tu vem comprar aqui? De Guarulhos? É. O senhor compra no mercado municipal lá em São Paulo, não? É. Couro de bacalhau. Caramba. Isso é novidade. Já que não pode comprar carne, compra o couro, compra, né? Compra o couro. Mas, ô, seu Maurício, isso aqui, a turma tá com... o senhor tá vendendo agora porque a carne tá cara ou sempre vendeu? Sempre vendi. Sempre vendeu? É. Aquele tempo que nós começamos com o armazém aqui, vendia bacalhauzão desse tamanho, assim. Tá. Aquele... Noruega, sabe? Bacalhau da Noruega. Noruega. Aquelas depois, caixas de pinho branco, né? Depois apareceu o Ling. Ling era uma barriquinha, assim. É. Um bacalhauzinho que podia tirar a pele, assim, gostoso que não sei, mas não achei mais comprar. O que a gente come hoje é tudo em conserva. Ah, é. Pra dar uma câimbra na gente, é rápido. Não é verdade? É. Ô, seu Maurício, eu tava filmando ali na sua geladeira, tem outras coisas também, não é só o couro de bacalhau. Tem, tem bacalhau. Tem couro de porco. Tem o bacalhau, tem... Manjubinha. Torresminha, manjubinha. Ah, manjubinha. Manjubinha. É. É só... Ah, isso é manjubinha, eu pensei que era o torresmo, pururuca, não é? Não, é manjuba. Manjuba. É. Ah, que interessante. Isso aí tudo vem de São Paulo? Vem, é. Daqui da região, o senhor compra alguma coisa ou não? Ah, ultimamente, quase que nada. Quase que nada. Primeiro, né, antigamente nós comprávamos feijão vindo do sítio, batata, abacaxi, tudo. Agora vem banana, nós chegávamos a vender, aquelas, chegavam 3-4 cargueiras de banana em cima e vendia por semana. Era vendido por dúzia? É, trazia despencado, assim, vendia por dúzia. Por dúzia. É. Hoje não vem nada de perto aqui, não? Não, não. Tá certo. Hoje vem tudo... De longe. É, tudo enlatado. Que é. É, é tudo em conserva. Precisa ter data, precisa de tanta coisa. Precisa, né? É verdade. Pegado no ar, né? Aqui, ó. Ah, imprensa. Tirar agora a semente? Ah, a semente. Vai fazer muito aqui. Você tava falando que seu pai fazia essa vassoura? Fazia. Que é isso aí? Que capim que é? Como que é o nome disso aí? Não sei também. É vassoura. É? É vassoura, chama vassoura. É, não quer quase que nem rosário, assim. É vassoura da minha sogra. Mas, a vassoura da sogra. É, viu? Mas chega parece, com a minha sogra também. Parece que tem que virar ela assim pra ela ficar direito, ficar reto, né? É. Senão ela fica tudo. É. Vou procurar quem faça isso aí, porque eu gostei. Ah, isso aí veio do interior, pô. Mas você é da região aqui, você? Eu tô morando aqui, atualmente tô morando aqui, né? Não, mas o pai fazia onde isso aqui? No Paraná. Ah, no Paraná, então ele talvez... Ele cortava o capim assim, ó, pegava um arame, passava a mão em cima assim, tirava a semente, né? Ah. Depois costurava e... Porque eu nunca ouvi ninguém falar que faz essa vassoura aqui, não. Ah, isso é vassoura caseira, às vezes, bate o cabo, né? É isso aí. Gente, aqui as conversas não terminam, né? No bar, né? Ainda por cima. Bar é cultura, né? Bar é cultura. Pior que é, né? Eu vou seguir seu canal, viu? Ah, é? É Chico Abelha, Chico, né? Abelha, não conhecia? Não, não. Você vai gostar, viu? É. Cuidado que vicia. Vicia mais que esse negócio que tava tomando aí, viu? É, eu acho que não, viu? Ou, vamos ver então, depois você me conta. Eu acho que não, viu? Depois você me conta. Eu acho que esse daqui eu tô perdido aqui. E sabe por que eu bebo? Hã? Porque é líquido, né? Não. Porque eu gosto de beber. Então, mas é porque... Bebo pra lembrar e bebo pra esquecer. Quanto mais eu bebo, mais lembro de você. É, mas é bom pagar antes, né? Legal, é bom pagar, gente, antes, né? Se bebe pra esquecer, é melhor pagar antes, né? Mas bebo pra lembrar, né? Thank you.